Parecem um pouco inquietas, tava com fome, vamos dar uma comida. Glubi, glubi. Morde gentilmente sua manga e parece muito ansiosa e chateada. Parece como se estivesse tentando puxar você em uma certa direção. Não está comendo nada, ela parece estar preocupada com aquela direção. Aquela direção? Paimon não consegue ver direito o que está acontecendo ali no fundo. A amiga da Baguinha geralmente está por aqui, mas ela não apareceu hoje. Paimon ouviu dizer que foquinhas noturnas podem se comunicar usando canções que não conseguimos ouvir. Será que ela está presa nas ervas de novo? Vamos conferir. Eles poderiam fazer o boneco fazer isso ao invés de escrever? Como assim? Fazer o quê? Boneco fazer alguma coisa, mas ele tá parado olhando. Ah, tá. Você fala animação dela, de dar comida, entendi. Eles nunca vão fazer isso. Ah, então ela perdeu o apetite porque estava preocupada com a amiga. Mas por que teríamos um tanto mecatrônico, mecatômatos por aqui? Eles estão atacando até os animais inocentes. Tá. Vamos dar ela a comida que preparamos. Vai, minha filha. Tá. Vamos embora. Ok, deixa eu ver aqui o que que a gente faz. Não vou fazer essa quest agora, não. Eu vou descer. Vou fazer. A quest das melusinhas é aqui embaixo, né? Ai, meu Deus. Vai fazer live de LOL, exclamação LOL. Não é perto da estátua do Sede, a estátua do Sede é lá em cima. Ela começa lá em cima? Tá, peraí. Mas eu acho que eu já peguei essa quest, não peguei, não? Deixa eu beber água que eu não tô bebendo. Ai, meu Deus. Tá, é aqui, né? Achei que era a menina. Eu tava vendo isso aí, achei que era a menina. Já ia entrar em pânico. Ei, irmã, ela não está falando. Tanto faz, também não precisa falar mais nada. Vamos pegar as coisas e ir embora. Vamos lá, pequenina. Não precisa fazer essa cara. Por que aceitamos esse trabalho mesmo? Tanto faz. Cai. Nossa, Kaique, eu vou chamar de Kaique. Tá aí parado fazendo o quê? Jogue a mora do chefe pra ela, vamos pegar a pintura e ir embora. Realmente é necessário? Estávamos muito distantes. Não acredito que tenha sido capaz de ver o que estávamos fazendo. Não podemos ficar com a mora? Como é que dizem mesmo? Favores são mais importantes aos negócios do que mora. Ei, o que vocês estão fazendo? Se meteram do nada na situação. Onde vocês saíram? Parece que vocês estão perturbando essa mocinha. Perturbando ela, só viemos comprar algumas obras de arte. Comprar? Então quanto custa um quadro? 500 mil moras. 550 mil? 600 mil?
Tá meio caro, não? Você só está falando um monte de números. Bem, isso não é culpa nossa. Essa Melusine não abre a boca. Bem, se ela não quer falar com vocês, ela não quer vender. Vocês só estão aqui para roubar as coisas dela, não é? Roubar? Essa é uma troca justa, total e completamente justa. Não estamos aqui para roubá-la. E o que vocês têm a ver com isso, de qualquer forma? Eu tô achando a Paimon um pouco preconceituosa. Mentirosa, Paimon ouviu aquele sujeito ali falando sobre pegar a Amora. Falei para você ficar de bico fechado. Realmente importa, não é assim que sempre resolvemos as coisas? E quando ela não foi? Que tal você fechar a matraca? Não temos tempo para envolver pessoas que não têm nada a ver. Além disso, o que você está olhando? Nada, qual é? Vocês estão se metendo em negócios legítimos aqui. Caso contrário, infelizmente, acho que terei que resolver dos métodos menos agradáveis para resolver isso. Não me importo. Direto ao ponto. Ótimo, assim nos poupa tempo. Viu o que eu te disse? A Melusine no meio da porradaria. Essa quest das Melusine aqui, ela é tão grande quanto as quests do Zaranara? Não, né? Não? Ah, tá. Eles fugiram. Porque essas pessoas sempre precisam apanhar antes de ficarem na delas, hein? Bom, deixa pra lá. Você está bem? Estou bem, obrigada. Eu não sou muito boa em lidar com esse tipo de pessoa. Vocês são incríveis. É, bem, somos aventureiras profissionais bem treinadas, afinal de contas. Pessoas assim não fazem nem cosquinha na gente. Não, eu não estava falando de suas habilidades, até porque só ela estava lutando e você só estava assistindo. Ai. Nossa. Paimon é uma guia, estamos apenas dividindo o trabalho, não é mesmo? Não. Na verdade, já conversamos tanto, mas como é seu nome mesmo? Maime. Meu nome é Maime. É, eu estava pintando por aqui, mas. Ó, então Melusines conseguem pintar também? Oxi! Sim, eu consigo, todos os dias, na verdade. Pois pintar as coisas que quero me traz felicidade. Por que ela poderia não pintar? Não entendi não esse comentário da Paimon. Bem, quem pinta todos os dias com certeza é um artista. É mesmo? Não tenho certeza se entendo o que você quer dizer, mas acho que tem razão. Enfim, vamos ajudar a juntar as ferramentas de pintura primeiro. Ryuka, sabe, considerando o quão curtinhos são os bracinhos dela, Paimon acha meio difícil de imaginar como ela seguraria um pincel. Oxi! Gente, o que que é isso? Mas os seus braços são mais curtos que os meus. Mesmo assim, obrigada. Me levaria muito tempo para organizá-la se eu estivesse sozinha. Gente, que capacitista! Oi, Luca. Bem, me parece que terminamos. Bom trabalho, Paimon. Você quase não fez nada, Paimon. Ei, isso é chamado de divisão de trabalho. Falando nisso, o que aquele pessoal realmente queria fazer aqui? Aquele pessoal, eles queriam trocar Amora pelas minhas pinturas. Claro, então eles queriam. Não, espera. Então eles realmente queriam. Estavam aqui para comprar pinturas? Oh, não, e agora? Mesmo tendo as boas intenções, acabamos estragando sua oportunidade de negócios. Negócios? Eu não acho que deveria chamar disso. Para ser chamado de negócios, os dois lados precisam trocar algo que o outro precisa, não é mesmo? Eu não preciso de mora. Então aquilo não eram negócios. Gente, que pessoa desapegada da vida, né? Eu quero ser assim num dia. Não precisar de dinheiro, desapegada completamente. Viver no meio do mato, eu não preciso de nada. Só preciso de mim mesma e minha pintura. Você não precisa de mora? Espera, você não é algum tipo de artista renomada, é? Renomada? Isso significa que pessoas sabem sobre você? Então, acho que sim. Anteriormente, o estranho dizia que ser colecionador de arte ou algo assim.
Um estranho dizia que ser um colecionador de arte ou algo assim. Me pediu para trocar uma enorme quantidade de mora pelas minhas pinturas. Um colecionador autoprogramado veio até você e ele ainda ofereceu uma boa grana. Não é à toa que você disse que não precisa de mora. Se Paimon conseguisse vender suas pinturas por isso também. Você também sabe desenhar, Paimon? Sabe, amiga, deve ficar incrível. Na verdade, não. Mas talvez, começando hoje com muito esforço, acho que é tarde demais para você. Joga na cara dela. Paimon sabe, mas tanta mora assim deixa ela com inveja. Dito isso, quem era esse colecionador que você mencionou? Uma pessoa bem legal e bem gentil também. Mas se ele não tivesse repentinamente mencionado mora, eu teria apenas dado as pinturas como presente para ele. Porque essas pessoas altas sempre adoram falar disso. A arte não tem preço. Eu não diria exatamente isso. Acho que é a mora que não tem nenhuma relação específica com a arte. Maime, Paimon poderia dar uma olhada em suas pinturas? Paimon está curiosa. Quanto ao valor da arte, imagino. Ei, Paimon não está sempre pensando nisso. Isso é apreciação. Apreciação de arte. Nada mais, ouviu? Claro, mas se você está tão interessada, que tal eu desenhar um retrato de vocês duas? Você faria isso? Vocês me ajudaram a mandar aquelas pessoas problemáticas embora e me ajudaram a pegar minhas ferramentas de pintura. Na verdade, esse tempo todo eu estive pensando em como agradecer vocês. É só que uma pintura não seria um presente de agradecimento muito estranho para se dar? Não, claro que não. Certo, Maime, a propósito, poderia te dar algumas direções quanto à pintura? Tu? Claro. Mas antes disso, precisarei organizar minhas ferramentas de pintura. Aquelas pessoas derrubaram meus baldes de tinta, então não tem como eu pintar por aqui. Precisarei passar em casa primeiro. Yuka, Paimon, vocês poderiam esperar por mim na vila? Vou limpar por aqui e até lá em breve. Vila? Ah, certo. Nossa casa, chamamos de Vila Maruzea. Vocês só precisam descer nadando daqui e então seguir em frente. Certo, vamos lá. Espera, Paimon quer ajudar ela com pintura? Ah, eu vou mergulhar aqui porque eu quero. Menina, tem um bisbilho aqui. Cadê o bisbilho? Ele tá no céu? Não tá, não. Agora que eu notei. Cadê o gelouco? Ele tá lá embaixo? Tá, né? Quantos gestinhos tem na sua conta? Ai, deixa eu ver. Não sei, não. Um, dois, três, quatro, cinco. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16. Aí, capivarinha, tudo bem? O Diluc apodrecendo ali. Eu não vou nem clicar nele, então, pra tu ver. A empolgação com a publi foi tanta que a minha energia até caiu. Mulher. Nessa pedra? Eu sei, eu vim pegar o poderzinho. Eu peguei o Linei sem querer. E eu. Ah, não, não é que não. Mulher sem querer. Sem querer, querendo. Você escorregou e deu 10 tiros. Os poderes é o favorito? Acho que o da raia lá. Juro. Sem querer, querendo. Do nada, foi? Sem querer, cliquei no botão de rodar no banner. Sem querer, amiga. Essa é a sua desculpa. Tem nada aqui, não. Sem querer, num sentido que não tava afim nele. Essa blusa é muito bonitinha, né? Do Pinto.
tenho que pegar aqui? Tem um fantasminha. Essa asa você conseguiu como? Não sei. De onde é que é essa asa? Tá bom, Conde. Não sei. Essa aqui não é a do... do Prime, não? Eu acho que essa aqui é a do Prime, amiga. Os três do seu time, tirando a Yaya e a Dendro. É. Me passou a vibe de tava cozinhando pelado, escorreguei e entrou um abacaxi no meu cu. Parecia um relato pessoal. Tem essa, mas essa asa não dá pra pegar, não. Ataque imersivo quebra mais rápido. O que é ataque imersivo? É o carregar? No ar? Oh, mas aí eu tenho que ficar pulo. Meu boneco tá bugado. Ele não quer atacar, não. Deixa eu ver. Não, o Prime do Genshin teve 8 códigos e depois acabou. Não vai ter mais? Só se eles renovarem o contrato, mas até agora nada. Ah, tá. É, o do Star Rail ainda tá ali. Do Star Rail tá no 5 de 8 também, já termina. Ah, tá. Mas eles voltam e meio renovam. Ó, deixa eu fazer uma pergunta pra vocês. O negócio da skin do Jin já entrou no cliente do LoL? Do Chroma lá. Não? Um minutinho. E o que é isso aqui? Que é isso aqui? Ele sabe disso aqui? Deve ser no PBE? Será? Ele sabe disso aqui? Será? Eu vi isso aqui no Discord ontem, eu abri o LOL, vasculhei, eu falei, mano, não que eu queira pegar, eu não vou pegar a skin no Jin, não. Mas eu fiquei, mano... Será que esse garoto ele tá gastando e não sabe? Será que ele tá gastando um bagulho achando que é a skin do Jin? E se ele tá comprando a cápsula que tem agora? Cara, eu vou avisar, velho. Sei lá. Vou avisar. Não sei. Mas no PBE não fica liberado todas as skins? Eu não sei, mano.
Mas eu vi isso aqui ontem. Ainda bem que falaram disso, aí eu lembrei. Eu vi isso aqui ontem, aí eu fiquei, mano, será que esse garoto ele sabe? Sei lá, mano. Eu prefiro avisar, né, mano? Nossa, se não for, esse menino vai surtar. Ô, gente, eu postei eu fiz um tweet da nossa publi da Heineken, que a Heineken é patrocinadora do CBLOL e tá tendo uma campanha pra sortear pessoas pra levar pro CBLOL e ter ingresso. Se vocês puderem ir lá no meu tweet, dar uma engajada, eu agradeço bastante. É, se vocês puderem dar like, comentar e dar RT, vocês ajudam muito, tá bom? Porque as publis, as marcas, elas para continuarem buscando os mesmos influenciadores, eles olham o engajamento da comunidade. Então, isso é com vocês e eu peço muito a ajuda de vocês. Se vocês puderem engajar, aproveitem e participem da promoção. É só se cadastrar no site para vocês concorrerem e para poder ir pro CBLOL com tudo pago, para Recife com tudo pago. É, se inscrevam lá, tá? É um sorteiozinho. É super da hora. E engajem na publicação, que vocês me ajudam muito, muito, muito mesmo, tá? Se vocês quiserem fazer os três, dá like, comentar e compartilhar. Ou um ou dois, vocês me ajudam muito, tá bom? Mas sei lá, esse menino aí, eu espero do fundo do meu coração que ele não tenha gastado o dinheiro dele achando que já tava skinudinho no LOL, porque eu acho que ela não tá. E tipo assim, quando eu vi ele falando isso no Discord, eu comecei a ficar com dó dele, eu comecei a ficar, tipo, preocupada por ele, tá ligado? E eu olhei e eu fiquei, mano, e se esse menino tiver gastando o dinheiro dele e a skin nem entrou, mano? E uma cápsula são 750 de RP. Se ele comprou 20, isso dá 15k de RP. Mano, e sabe o que é o pior? É que vocês lembram quando ia sair alguma coisa do LoL aí? Que aí uma pessoa tava, nossa, eu tô comprando vários bagulho. Vocês lembram? Acho que isso foi no Face ainda. Alguém falou, ah, tô comprando vários disso daqui. E agora que meu amigo, tô muito puto, meu amigo veio me avisar que não tava no jogo ainda. Era algum bagulho desse. E aí eu olhei e falei, mano. E o menino tinha gastado, sei lá, R$ 100 em alguma coisa no LOL. E eu fiquei, mano, procura, gente, olha. Mano, assim que eu vi esse menino botando isso no Discord, a primeira coisa que eu fiz foi abrir o LOL. E literalmente eu procurei. Eu fui procurar e não tinha nada. Nada. Não tem, mas não tem nada no cliente, Nuno. Nada. Mano, a Splash Art, quando você clica no Jin, a skin não tá lá. O chroma, seja o que for, não tá no boneco. Tipo, eu procurei de várias formas. Eu procurei na aba de chroma, eu procurei na aba de skin, cliquei no personagem e fui na aba de skin do personagem. Quando você abre a loja, tem aquelas coisas de destaque. Eu passei todos, não tava. Tentei procurar nos pacotinhos das skins novas, não tava. Não tem nada. Não tem nada dentro do jogo, Nuno. Então, tipo assim, se esse menino não estiver comprando isso no PB, ele tomou no cu. Ele tomou no cu. Eu sei, mas às vezes tem quando abre o client, mesmo antes de lançar, mas não tem lugar nenhum, tá ligado? Esse é o ponto, essa não tem. Nossa, esse menino. Eu tô torcendo do fundo do meu coração pra que ele não tenha gastado o dinheiro dele errado. Porque se for, nossa. Eu não quero nem ver. Pera aí, eu vou fazer.
Mano, eu tava no banheiro. E aí eu abri o Instagram aqui. Agora, Silvana, mãe de Larissa Manoela, se pronuncia sobre o novo print. Em que. O novo print. Aí, o print é da. Que a Larissa Manoela desejou Feliz Natal pra mãe dela e a mãe dela mandou ela ir à merda. Estava com raiva. Agi por impulso e hoje me arrependo. A cara não dá, velho, né? É inacreditável. Parece aquele meme. Errei, fui moleque. Não parece? Não parece o meme do errei, fui moleque? Nossa, velho. Desculpa de bosta, cara. Vai tomar no cu, mano. Estava com raiva, agi por impulso e hoje me arrependo profundamente. Puta que pariu, velho. Meu Deus. Não sei, Rick. Parece falso. Mano. Se arrepende, devolve o dinheiro dela então. Nossa, sério, essa mulher é incrível. Essa mulher é uma coisa assim. O diabo deve estar lá no inferno. Ele deve estar tipo assim, ó. Meu Deus, eu sou ruim, viu? Mas essa mulher aqui, ela é muito pior. Nem traz ela aqui pra baixo, não, viu? Deve estar desse jeito. Nem traz ela pra cá, não. Isso é tão absurdo que chega a parecer mentira. Sei lá, velho. Ai, sei lá, velho. Ah, o diabo! O diabo olhando ela e chega e falando. Meu Deus, que absurdo! Ai, puta que pariu, sério. Mãe de Larissa Manoela, o ser que não foi aceito nem no céu e nem no inferno. Mano, que pessoa ruim, velho. Que pessoa horrível. Vai tomar no cu. Ah, Maime, porque a surpresa está feliz que nos encontramos novamente depois de tanto tempo, mulher, mas tem nem 5 minutos. Bem, não é exatamente quanto tempo. Quer dizer, espera aí, como você chegou antes da gente e não vimos você em nenhum momento? Eu voltei imediatamente depois de arrumar as coisas e acabei esperando vocês aqui. Tudo bem, então. Além disso, essa é a Vila Maruzea. Todas as casas são meio pequenas, bem interessante. Acabei de ver que tem uma Melusine nessa vila que fala o que a Paimon é. Qual? Talvez a gente tenha uma chefe Melusine, uma aventureira Melusine ou uma arquiteta Melusine que se especializa em construções de casas nessa vila. Ei, Maime, como é sua casa? Minha casa é bem calma, é um lugar bom para pintar. Venha, por aqui. Aonde? Quem é? Nossa, que lugar lindo, né, mano? Doideira. É aqui que eu tô? E cadê o bagulho? Não tem? Oxe, tá marcado. Não tem, não. Uma Melusine rosa que fica numa cascatinha. Olha que lugar lindo. Mas é aqui dentro? A Paimon é tão ruim assim? Ah, ela é. É quase a mãe da Larissa Manoela. É aqui? Deve ser ela. Ei, o que você tá fazendo embaixo da cachoeira? Vai tomar banho, é? Vixe! Se esse for o caso, não vamos te incomodar. Banho, estou ponderando questões profundas. Dá pra dizer que eu estou meditando. Se vocês não chegassem com toda essa zoeira e interrompendo minha linha de raciocínio, talvez eu já teria chegado às respostas. Meditando?
Eu li num livro que se você encontra alguma coisa que não consegue entender, se você apenas meditar, talvez encontre as respostas. Eu não entendi direito, eu não entendi isso errado, né? Vamos ver. Uma humana bem estranha em um balão colorido. Vocês devem ser de fora da vila, estou certa? Isso, Paimon é Paimon e ela é Ryuka. Espera aí, você tem razão que não somos daqui. Mas o que você quer dizer com balão colorido? Ah, sim, vocês podem não ver dessa forma, quase esqueci disso. Deixe Paimon pensar. O que Paimon parece para você? A comida de emergência? De novo essa história? Interessante, mas aos meus olhos, Paimon é como um pequeno balão colorido flutuando no ar, e a corda dela parece se estender para cima. Para algum lugar acima do céu. O quê? Sério? Sim, e o que Ryuka parece aos olhos da Paimon? Ué, claro que é minha companheira de cabelos dourados. Não diga para Paimon que você vê outra coisa. O que eu vejo? Se eu tenho mesmo que dizer, vejo um monstro que parece capaz de engolir o mundo todo com uma única mordida? Isso é muito assustador, você tá falando sério? Claro que eu tô falando sério. Talvez vocês já tenham ouvido falar que Melusines podem ver coisas que humanos não conseguem. Por alguma razão, eu vejo as coisas de forma diferente. Até quando comparado a outras Melusines, eu sempre consigo ver essas coisas escondidas. O livro diz que a natureza das coisas está escondida sobre elas e que essa natureza decide seu futuro. Só não entendo muito bem o que isso quer dizer. Se esse é o caso, então como você sabe que a gente não é daqui? Bem, apesar de que do que a gente vê é diferente, ainda podemos encontrar ideias que temos em comum. Assim como vocês podem dizer que uma flor é uma flor, independentemente da cor dela, correto? O que importa é que se eu passar tempo suficiente com todos, vou poder compreender os conceitos que todo mundo vive falando e assim vou poder fingir me encaixar. Se você não tivesse parecido especiais para mim, eu não teria tido problemas em descobrir o conceito para descrever vocês. Como pensei, parece que ainda, não, ainda tenho muito que aprender. Ah, isso foi um monte de coisa que Paimon não entendeu. Falando nisso, estamos conversando há um tempo e nem sabemos seu nome. O que é um nome senão um código artificial? Eita, essa aqui é doida, viu? Ela é louca, realmente. Não, quando eu. Esse tipo de gente aí. Quando chega esse. Você vai perguntar para alguém, a pessoa, qual é o sentido da vida? Ah, mas é que o sentido da vida é não sei o quê, não sei o quê. Quando começa isso, eu já falo isso, aqui é uma fanfic. Isso aqui é uma fanfic 100%. 100%. Ela chega e pergunta: ah, o que é que você vai fazer hoje? E, não, mas é que talvez Marte não esteja alinhado com Saturno e eu acho que eu não vou sair hoje. É isso. O que é um nome senão um código artificial que confere uma identidade falsa sobre diferentes percepções? Mas todos me chamam de Canotila. E vocês também podem me chamar assim. Uau, Canotila, você sabe mesmo enrolar, hein? Parece uma academia. É academia ou é acadêmica que ela falou? Eu não sei. Eu não sei. Enrolar? Ah, então é assim que vocês percebem. Eu não costumo falar com humanos do exterior. Por isso não entendo bem seus métodos de comunicação. Só estou fazendo deduções e inferências baseadas no que eu li em livros. Você fica o tempo todo falando que leu isso, que leu aquilo. Melusines também leem? Não, aí. O que a Paimon tá fazendo? Mas talvez, ao invés de suas mãos, elas usem os chifres. Não, ah, espera, esse não é o ponto. Ainda assim, Paimon não imagina que haveriam livros por aqui. Sim, um maravilhoso acadêmico os deixou para trás, tudo escondido dentro de uma base secreta. Tudo o que eu disse até agora aprendi através dos livros. Mas tem um livro que eu não consigo compreender, por isso estou meditando para tentar entendê-lo. Mas não importa o quanto eu me esforço, sinto que não consigo mais fazer nenhum progresso. Por isso, vim aqui para meditar e tentar encontrar um caminho para seguir em frente. Um livro que não pode ser entendido. Já que você falou isso, não são em livros como esses que se codificam os segredos arcanos que ninguém deveria conhecer? Falando de segredos, isso significa tesouros. Agora que Paimon está pensando nisso, estou ficando mais curiosa. Se vocês estiverem interessadas, que tal virem comigo para dar uma olhada? Esse livro é importante para mim e tenho que encontrá-lo em um. Em, tenho que encontrar um meio de entendê-lo. Vocês parecem ser forasteiras bem entendidas das coisas. Talvez vocês consigam entender aquele livro mais facilmente. Eu já solucionei alguns quebra-cabeças aqui e ali. Isso, somos super profissionais nisso. Vamos, Canotila, mostre o caminho.
Tá, mas aí eu não vou fazer essa coxa agora, não. Eu vou fazer a da outra Meluzinho. E eu não sei qual era o nome. Alguém sabe qual é? Ah, meu Deus. Não era Mime? Eu não sei onde é que tá essa quest. Pra cima? Não é dessas daqui, né? É essa daqui? Ah, é. É essa daqui, né? Ah, é que saiu daqui de cima. É que eu tava olhando a daqui de cima, mas ela saiu. O tanto de quest. E tem umas que eu nem peguei. Como assim não tem dialeto, tipo Zaranara? Se tivesse, eu me jogava da janela, amiga. Juro. Se tivesse dialeto igual o Zaranara, eu me jogaria da janela facilmente. Não voltaria nunca mais. Nunca mais. É aqui? Eu não sei onde ela tá. Quanta quest. Você não gostou do Arapacate que ajudou o Nara a achar? Ai. É, esse lugar é minha casa. E bem-vinda à minha humilde moradia. Por favor, não repare a bagunça e todos os comentários são bem-vindos. Não precisa de tanta formalidade, então aqui é o lugar calmo, bom para pintar, que fica longe da vila. Estou de volta, senhor. Bem-vinda de volta, senhorita. Você está gentil, adorável e radiante como sempre. Aquele cachorro robô acabou de falar? Sim, Paimon. Yuka, este é Seimor. Ele é praticamente da família. Seimor, essas são Yuka e Paimon. São gente boa que impediram os outros de me dar mora. Ai, mano, isso aqui é absurdo. Não fale desse jeito, faz parecer que a gente fez algo ruim. Bom, deixa pra lá. Por que esse Seimor sabe falar? O que quer dizer? Claro que ele sabe. Estranho seria se eu não soubesse. Ei, Marcelo, não é mesmo, Paimon? Não, não, para de ficar concordando com as pessoas. Nenhum cachorro robô sabe falar, não importa de onde venha. Já que vocês são de fora, acho que sabem do que estão falando. Dito isso, Seymour pode falar e também é meu melhor amigo. Ele até faz críticas aos meus desenhos. Entendo, seu julgamento é bem aguçado, senhorita. Ele acabou de falar de novo. Paimon tem certeza que Mime não está fazendo ventriloquia ou nada, mas a conversa deles faz sentido. Parece meio incompatível. Alguém te deu como presente? Não, não foi assim. Uma vez, eu estava procurando por tintas e encontrei o pobre Seymour caído em uma pilha de lixo sozinho, tadinho. Coitado! Então eu falei com ele e viramos amigos. Mais tarde, eu trouxe ele comigo para que ele tivesse um lar. Mesmo assim, essa coisa tem outras funções além de falar. Seymour, dá a patinha. Sinto muito, senhora. Temo que não posso fazer isso. O que está acontecendo? Desculpe, acho que você sabe tão bem quanto eu, senhorita. Bem, ele até falou, mas não se mexeu nem um pouco. Ó, Seymour. Seymour falou mesmo com você. Ele geralmente não fala com mais ninguém além de mim. Ele deve saber que você é gente boa. Mas ele não é igual outros cachorrinhos normais. Então ele não sabe sair rolando e brincando. Verdade. Ele pode ser um daqueles mecatômatos milagrosos. Milagrosos. Você só fala com ele o tempo todo, Mime? Sim, ninguém na vila entende arte, então não tem muito o que falar com elas. Digo, elas se importam comigo, mas é difícil conversar por muito tempo. Elas definitivamente não mostram tanto interesse em minhas pinturas como você. Tirando o Sr. Jacob, apenas Seymour fala comigo sobre arte. A cara dele é uma câmera? Não, amiga, é literalmente uma arma. Não é uma câmera, ele solta tiro pela cabeça dele. Paimon quer mesmo ver como ficaria bonita e descolada em sua obra. E esse Jacob é um amigo seu também? Sim, é aquele colecionador de arte que queria trocar minha arte por Mora. Ele era legal e gentil e falou bastante comigo sobre arte. Ele até disse que conseguiria entender minhas pinturas. E apesar de tudo isso, ela não vendeu suas pinturas para ele no fim das contas. Quanto mais difícil de se obter, mais valioso fica. Espera, será que as pinturas de Mime são tesouros inestimáveis? Mas que tal falarmos disso outra hora? Agora é hora de pintar.
Ah, esse é o momento pelo qual o Paimon esperava, a criação de uma obra-prima inestimável. Não acho que eu consiga fazer algo assim, mas vou me esforçar para ser um presente justo para vocês. Vou preparar minhas ferramentas. Podem esperar um pouquinho? Tá bom, que tal passearmos um pouco enquanto esperamos? É, isso aqui na cabeça dele é uma arma mesmo. Ele atira mesmo. Pra que serve essa garrafinha? Só tem um jeito de descobrir. Isso parece com tinta, tem só um restinho sobrando, mas mesmo assim. Vixe, bateu. Só estou um pouco tonta. Que tal descansar e sentar um pouco? Vocês devem estar cansado de tanto nadar. Estou bem agora. Isso é ótimo, mas não se esforce demais. Se você se sentir mal mais tarde, só falar. Suas ferramentas de pintura já estão prontas? Bem, sejam bem-vindas à minha humilde moradia, por favor. Não reparem. Quê? Ah, tá. Quê? Eu tô drogada? Acho que estou sem tintas. Hã? Falo de coisa que deveria estar dentro daquela garrafa, uma cor quente e bonita. Perdão, esperem aqui por mais um tempo, irei pegar algumas tintas e já volto. Não precisa se desculpar, uma obra-prima inestimável como a que você vai fazer também precisa de tintas inestimáveis, afinal de contas. É, para, ela não tem tanto costume com humanos, mas ela é uma fofa. Ah, tá, eu achei que eu tinha enlouquecido. Eu achei que eu tinha enlouquecido, eu não tava entendendo. Ela começou tudo de novo? Você precisa coletar essas tintas você mesma? Sim, eu quero desenhar as coisas mais belas. Tinta comum não é boa. Elas não vão conseguir transmitir o calor que Ryuki emana ou o brilho de Paimon. Esperem só um pouquinho, vou pegar as tintas que preciso. Podemos ajudar. É, isso mesmo. Suas mãos são tão pequenas, deve ser difícil para você segurar o balde. Cara, Paimon é muito. Minhas mãos não são pequenas, horas. Além disso, não precisam se preocupar. Eu sempre fiz isso sozinha, já estou acostumada. Espere, então você não tem amigos para ir com você? Mano, não é possível. Mano, por que que essa idiota. Mano, ai meu Deus do céu, cara. Ai, alguém mata Paimon, cara. Que menina chata, porra. Que pessoa inconveniente, velho! Ela é muito inconveniente, cara! Ah, é. O que Paimon quer dizer? Desculpa. Por que você está se desculpando? Entendi, Paimon. Você se sente mal por mim porque esse amor não se mexe e eu posso me sentir sozinho enquanto coleto tinta. Você é muito gentil. Obrigado. Caralho, velho. Acho que eu tô ficando depressiva. Mano. Situação triste, velho. Mas enfim, deveríamos ir juntas. Será mais conveniente dessa forma, não é? Sim, vamos juntas. Bem, se vocês duas estão dispostas, então vamos lá. Obrigada. Isso me deixa muito feliz. Bem, Paimon quer mesmo ver seu trabalho, sabia? Meu Deus do céu. Que situação de merda, né, mano? Situação de merda. Opa. Eu também acho que a Paimon poderia ser trocada pela Melusine. Oi, doguinho. Jugon, Ritsuryu, Choku. Shindou no Kengen. Ritsuryu, Jugon, Choku. Yuegui, Sebota. Zenbu marumie, né? Hmph.
porra é essa? Esses são os minérios que precisamos. Agora o que precisamos fazer a seguir é... Não precisa falar mais nada, minerar com a gente mesmo. Vamos te mostrar como as profissionais fazem. Espera, por favor, simplesmente minerar não vai funcionar. Ah. Esses minérios são muito duros, por isso vocês precisam usar o prisma ali. Esse prisma? Ah, tá. Então é assim que vamos fazer isso, né? Se moermos esses minérios até virar pó, poderemos fazer tinta, não é? Ué, cadê a Mime? Ela estava aqui agora mesmo. Ela provavelmente foi na frente. Sério, alguém tão pequeno não deveria sair correndo desse jeito. Bom, deixa pra lá. Vamos indo em frente também. É, tá batendo. Será que é fome? Deve ser. Obrigado, Paimon. Não se esforce demais. Vamos andando. Quem? Cadê o bicho? Ah, tá aqui vocês. Tem uma menina presa aqui, né? Vai. Gugenka safe. A cabeça dela tá doendo, a gente não sabe também. Ué, cadê? Ah. Nós não sabemos também. Aqui. Eu acho que aquela não é a Mime. E se a Mime estiver morta? Na realidade, ela morreu. Ai, meu nariz tá começando a escorrer. Oi, boqueteira, tudo bem? Tem outro, né? Deve ter que quebrar aqui. Não teve reação nenhuma. Usa. Aqui. Pra usar. Pra cá. Não. Porra. Aí depois. Pra cá. Ai, meu Deus, não pegou. Aqui o baú. Pronto. É esse aqui, né? Ou é esse aqui? Não, é o do canto, né? É o quebra-cabeças. É a quest das tintas? Ela mesma. Aqui. Então, eu queria subir nesse pilar, mas eu não sei subir. Olha ali.
Tem o bisbilho aqui. Não. Sai da frente. Ai, meu Deus, eu vou enlouquecer. É um barco? Não, é um pilar. Eu vou trocar logo pro arco, que eu não vou conseguir. Solta, mulher. Amiga, solta. Solta, isso. Obrigada, viu? Odeio quando os bonecos do Genshin ficam agarrados na parede, eles não querem soltar. Você nas pernas. Agora eu tenho que subir tudo, né? Mas como? Coitado, cura o tio. Depois eu curo, hein? Obrigada, Du, pelos 8 meses de resub, querido. Seja muito bem-vindo de volta. Obrigada pelo seu apoio. Usa o vento ou o caso, sempre. Solta, solta. Para de segurar nisso. Pronto, peguei os bagulhos que eu queria pegar. Me ajeitar na minha cadeira. Um clássico. Um clássico. Aí ela aí, ó. Ah, parece que já coletamos várias coisas. Já deve ser o suficiente. Oi, Daltino. Uau, quanto minério. Posso fazer um montão de tinta com eles. Muito obrigada. Não precisa agradecer. Mas eles são todos vermelhos. Vai ter cores suficiente para usar? Não se preocupe com isso. Agora, hora do último passo. Você vai moer os minérios e transformá-los em tintas, não é isso? Bem, se você quer colocar dessa forma, contanto que, precisamos moer as tintas, então deve existir mais 2 passos. Esses minérios contêm muitas impurezas. Se fôssemos fazer tintas com eles, as cores não ficariam uniformes, elas pareceriam sujas. Paimon não sabia que tinham tantas coisas a considerar. Acho que é isso que te faz ser uma mestra das artes. Então, o que fazemos, mestra? A essa altura, precisamos encontrar minérios mais puros, moê-los e então misturar os pós juntos. Dessa forma, a quantidade de impurezas irá diminuir e as tintas resultantes serão mais bonitas. Não será mais fácil apenas ter usado os minérios mais puros para fazer as tintas desde o início? Você tá rouca, que eu tô gripada. Não tem tantos minérios de alta pureza assim, bobinha. É o mesmo que dizer, se não tem maralga para comer, vamos comer torta de... Ixi, Maria, do negócio ali no lugar. Uma metáfora de culinária com um sabor distinto de melusine. Enfim, parece que não tem outros veios de minérios por perto, né? Eu já fiz tinta natural, é o inferno chegar até a Coquiquel, imagino. Sim, precisaremos ir mais a fundo nesse lugar para encontrar o minério mais puro. Eu já fiz toda a história. É, esse negócio de fazer tinta, me lembra daquele vídeo da mulher misturando as cores e dando... Que tá, ela tá, tipo, pega na mão, se eu não me engano, não é? Aí ela mistura e fala assim, ah, essa cor dá com essa cor, dá outra cor. Ela mistura e dá marrom. Cara, tem voz? Tem aqui na Twitch. E eu acho que no YouTube já deve ter saído tudo lá. Ai, esse... É, o vermelho e azul, da roxo, marrom. Ai, isso é muito bom, velho, que ódio. Esse vídeo é muito bom. O
O negócio do baguinha é só voltar uma vez por dia. Falaram que é de 6 em 6 horas. Mas eu tô indo uma vez por dia só. Aquela cor de cocô. Vocês querem descansar? Eu posso cuidar do resto, não vai demorar. 7 em 7 horas, mas eu prefiro ir todo dia. Aí, ó. Vamos com você, espera. O que é aquilo? Um vórtice vermelho, buraco de minhoca? O que é aquilo? É um atalho. Vocês nunca viram antes? Devia ter muitos pelo caminho. Um atalho parece um bem terrível. Será que é como diz o ditado, os caminhos mais curtos são os mais perigosos? Bem, eu sempre pego atalhos como esses. Eles são seguros e quentinhos. Bem, se você diz, já que chegamos até aqui, então é melhor a gente ir logo e te ajudar a encontrar os minérios de alta pureza. Esse atalho aqui não tá me cheirando a coisa boa, hein? Ai, meu Deus. Vá para um lugar muito quente. Que é isso, Natlã? Bateu. Paimon está meio enjoado. Esse atalho era diferenciado mesmo. Isso é parte da cultura Melusine também? Olhando de perto, parece mesmo que passamos por esse lugar quando viemos. E pensar que tinha uma pedra tão grande ali. Isso mesmo. E esse lugar parece quente e seguro, não é? Meu pai me falou dele. E também disse que contém minérios de alta pureza. Podem deixar que esses eu resolvo. Podem esperar por mim. Esses não parecem tão diferentes do tipo comum. Mas as cores são totalmente diferentes. Sério? Não são todos vermelho? É, bem sim. Mas existem diferenças bem óbvias entre os tons vermelhos, não é? Eu não consigo notar. Está tudo bem. As diferenças, na verdade, são bem pequenas. É normal que você não consiga distinguir. Espera, você não disse que era bem óbvia? Então você provavelmente sabe muito mais sobre pintura do que nós. Sobre minérios e tintas também. De qualquer forma, Paimon não sabia que pintar era tão difícil. Minerar, coletar minérios diferentes para fazer tintas. Paimon acha que era só colocar tinta na tela. Ai, tá batendo, gente. Oi, Calbop, tudo bem? Tá batendo, tá batendo. É para o Rio de Janeiro bem quente. Se o Shield morrer, eu vou chorar tanto, mas vai ser de tanta felicidade. Você está se sentindo bem? De novo, mulher, para! Oxi. Eu escutei alguma coisa. O que você ouviu, tá tudo bem mesmo? Não se preocupe comigo. E é exatamente assim que você deixa a Paimon preocupada. Será que isso tem algo a ver com os minérios vermelhos? Alguns minérios contêm toxinas que podem afetar a mente das pessoas. Mas Maimi tem trabalhado com esses minérios esse tempo todo. Então não deve ter problema. Por sinal, o que eles são exatamente? Paimon queria saber se são pedras valiosas. Talvez se pegarmos algumas exatas extras para ver os comerciantes na superfície, a gente vender, né? Para os comerciantes, a gente poderia minérios que são ainda mais puros. Paimon entendeu. Você quer dizer que os minérios de alta pureza necessários para a tinta das pedras são tesouros sem preço. Nesse caso, vamos pegar os minérios. Paimon está animada. Você pode coletar alguns desses cristais e colocá-los em alguma área próxima do local que aparecerem. Ah, eu acho que eu tenho que... Entendi. Porra, mas aí... Peguei? Peraí que eu tenho que ver onde é que eu tô, que eu nem sei. Tá, eu tô num outro buraco aqui. Aqui?
É, mas... Peraí. Você nunca liberou aquela Ilha da Névoa de Inazuma? Não. Esses baús da Pedra Vermelha não tem? Ai, que legal. Chegamos. Se a gente mergulhar abaixo dessa entrada, vamos encontrar o lugar onde aquele estudioso escondeu os livros. Me parece um lago comum. De que tipo de entrada você tá falando? Certo, ela está oculta. Então vocês não vão conseguir ver. Só observem, então. Canotila pega algo que parece uma chave, tracejando o ar em um rastro invisível. Vocês ouvem um barulho leve e, de repente, o lago raso perante vocês fica incrivelmente profundo. Bem, aqui está a entrada. Uau, como é que você fez isso? Bem, eu também não sei explicar, pois apesar de outros não conseguirem ver, tem todo tipo de fissuras aqui. Contando que eu use meu amuleto para fazer uma linha entre as fissuras, eu posso fazer umas coisas bem incríveis. Dito isso, eu não sei porque elas só estão presentes aqui. Por isso eu fiz muita pesquisa, até que achei aquele livro indecifrável. Pera, essa aqui é outra quest, né? Essa daqui é a quest da menina rosa. Essa aqui não é aquela quest. É outra, que entrou do nada a quest. Tem muito a ver comigo e meu amuleto. E também tenho certeza de que se eu entender ele, eu vou saber porque eu sou especial desse jeito. Não deve ser nada fácil. Ai, ai, enfim, chega disso. Vamos, é hora de entrar. Eu tenho que descobrir uma forma de entender aquele livro estranho. Mas eu não quero entrar aqui, eu quero fazer minha quest. Desculpem pela demora. Ah, isso é... Nós não estávamos só assistindo, sabe? Também coletamos um monte de minério puro. Incrível, né? Oba, obrigada. Legal, tintas lindas. Aqui vamos nós. Já podemos voltar? Você parece muito satisfeita. Ah, tá tão na cara assim? Não dá pra esconder. Até sua cauda está balançando. Não, não está. Mas você está certo, estou muito feliz. Agora podemos fazer várias tintas. Bem, sim, pelo menos em parte. Ué, tem outro motivo? Essa quest das revelações do livro você deixa por último. Você tem que ter as 13 páginas para ter a história toda. Tá. Início. Bem, vamos voltar primeiro. Paimon está falando com você, sabia? Vamos. Tanto faz, a gente precisa voltar para pegar aquela pintura mesmo. Vamos nessa. Então, mas essa parte dos livros... eu já explorei bastante Fontaine. Tipo, você precisa pegar quando pega a quest ou pegando por Fontaine toda? Tem um lugar espalhado? Ah, tá. Oxi! A pequena invenção de Alain. Exatamente como eu lembrava. Ahn, chefe, como vocês chegaram aqui? Já usou droga? Já, lol. 12 anos. Tô em reabilitação. Procuramos pela casa dela, mas não conseguimos encontrar as tintas que você queria. Não conseguiram? Bem, a gente encontrou mesmo algumas garrafas de tinta vazia. Eles tinham um cheiro muito pungente que causava enjoo. Entendo. Então as tintas foram usadas. Bem, que coincidência infeliz. Enfim, senhorita Iris, por favor, você e seu pessoal limpem esse lugar, não queremos chamar atenção. Quanto às tintas, vou pensar em alguma coisa mais tarde. Entendido. Desculpe, senhor, não conseguimos concluir sua missão. Antes que você pudesse vir pessoalmente ajudar aquela coisinha, essas duas estranhas apareceram e roubaram a cena. Está tudo bem, não estou incomodado com isso. Bem, não é tanto quanto a isso, mas você não acha que isso contaria como um caso de força maior? Então, sobre a remuneração que discutimos antes... Pudim! Pudim! Mano. Peraí. Um minuto.
Deus estava latindo. Fala pra gente. Rotou? Por que você estava latindo, incomodando os outros? Hein? Por que você não olha pra mim enquanto eu falo com você? Olha aqui, ó. Ei. Olha isso. Pudim. Ei. Não. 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 Ele não quer saber. Pudim. Não. Não. Não tem nada lá fora. Deixa eu passar o olho. Tem lá fora. Tá latindo. Não, não, não. Não, pudim. Não. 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 Lá vai ele ficar incomodando os vizinhos. E ele latiu, ele saiu latindo, puto ainda. Não se preocupe, você será paga como combinado. Sério, obrigada, senhor. Ah, e se todos os nossos chefes tivessem um bom coração como você? Seja qual for o caso, não vou mais tomar o seu tempo. Apenas limpem esses rabiscos bagunçados. Rabiscos bagunçados? Ah, o que vocês estão fazendo aqui? Ei, cara roxo, você está metido com aqueles ladrões que queriam roubar as pinturas de Mime? Ah, agora a Paimon sabe o que vocês querem. Você contratou essas pessoas para roubar as pinturas dela, para criar uma oportunidade para que você pudesse... para que você salvasse ela, ganhar a sua confiança e então alcançar seus objetivos malvados. Paimon não sabe exatamente como dá para usar tintas de um jeito tão malvado, mas... bisbilhotar é algo tão feio, boas senhoritas. Bisbilhotar? Ela tá na casa... eles estão na casa da mulher? Olha quem tá falando, vindo aqui de mansinho, roubando a casa de alguém. Você tem muita coragem de falar dos outros. Quem é você? Eu? Pode me chamar de Jacob, sou um viajante colecionador de arte. É um prazer lhe ver novamente, senhorita Mime. Senhor Jacob, então tudo que você me disse era uma mentira? De que você nunca viu pinturas como essa antes, que você gostaria de colecioná-las, de que você conseguia entendê-las. Você fez tudo isso por coisas que não têm nada a ver comigo, não é? Oi, Andy. Você entendeu errado. Eu nunca tive a intenção de te enganar. Até mesmo agora, eu não tenho nada além de admiração pelo seu trabalho. Se prestou atenção, esse Jacob apareceu na missão principal do Ato 2 e ele estava metido com coisa errada. Eu lembro dele, mas eu não lembro quem ele era. Eu lembro do boneco dele, do personagem dele, mas eu não lembro direito. Mas você chamou eles de rabiscos bagunçados. E eu lamento pelas minhas palavras imprecisas. Eu estava mesmerizado pela sua natureza imprevisível e caótica. Eu posso apreciar a beleza nelas, incompreensível para o resto do mundo. Sério? Claro que sim, sua técnica artística é como se fosse mágica. A forma que você usa as tintas, o seu jeito que pincela, tudo isso me deixa... Oi, Luarado. Não sei se é impressão minha, mas os peitos da Jean estão balançando demais. Da Jean? Ele mexeu com a água primordial, se eu não me engano. O Vasher fez as pesquisas dele baseado nas do Jacob. Ah... entendi. O nome dele aparece num caderno lá na caverna. É verdade, né? Entendi. Ei, não caia nessa conversa mole dele. Você está mentindo pra mim. Pra que você quer as tintas? Que pergunta interessante. Você é esperta. Ao invés disso, deixe-me te perguntar isso. Para que mais você acha que essas tintas podem ser usadas? Paimon não sabe o que você quer fazer com elas, mas não vai deixar... Mas você não deve estar querendo fazer algo bom. Você tentou comprar as pinturas dela por um alto preço e também contratou pessoas para incomodá-la e roubar a casa dela. Você não precisava ir tão longe pelos seus próprios desenhos, não é?
Você viu a fanart das skins KDA Pink? Eu vi. Sim, por quê? Pense nisso como uma pergunta para se indagar mais tarde. Por ora, vou lhe dar uma ideia. Vocês coletaram os materiais para as tintas, correto? Nesse caso, senhorita, permita-me te fazer uma pergunta. Você poderia, por favor, me dar esses materiais? Tá, peraí. Se o Vasher baseou a pesquisa dele na pesquisa do Jacob sobre a água primordial e ele começou a mexer com a água primordial há 20 anos e esse cara parece ser super jovem, ele é humano? Tipo assim, quem é esse cara, véi? Ele é um velho disfarçado? Ele começou a mexer com a água com 10 anos e ele tá com 30 agora? Entendeu? Boa pergunta, e aí, Tarzan? Ele não parece velho. Eu não tenho intriga contra você, não precisamos ser inimigos. Em troca, posso te dar qualquer quantia em mora, desde que seja razoável, é claro. O que está me pedindo? Exatamente, essas tintas não são nossas. Você deveria estar perguntando a Maime, não é? Vocês realmente estão esperando a resposta ou apenas tentando testar minha atitude? De qualquer forma, eu responderei honestamente. Nós sabemos que a senhorita Maime não tem como me impedir de pegar suas tintas, mas o mesmo não vale para você. Eu nunca disse algo assim. Não vou escutar você, seu mentiroso. Enfim, chega, não fale mais nada, senhorita Maime. Você vai me dar a resposta correta, não é mesmo, senhorita? Claro que a gente vai fazer a escolha certa e é um não bem grandão. Maime deu o melhor dela para criar algo super lindo e você tá tratando ela desse jeito. Então essa é a resposta? Bem, entendo. Ainda assim, primeiro preciso agradecer vocês por ajudarem a coletar essas tintas. E bem, fico desapontado de dizer isso, mas é aqui que encerramos. Aqui é aqui que encerramos? Primeiro você rouba a casa de alguém, depois diz aquele monte de balela e agora quer sair correndo com o rabo entre as pernas? Você entendeu errado. Eu disse que aqui encerramos, não disse adeus. Senhorita Iris, eu gostaria de mudar os termos originais da nossa comissão. Hã? Se livre dessas pessoas. Quanto ao seu pagamento, 7 vezes maior do que o original. O que acha? Você não acha que consegue derrotar a Ryuga com essa meia dúzia de gatos pingado? Sabe, chefe, ela tem razão. Não vamos conseguir derrubar essa moça por conta própria. Vocês são mercenários, não são? Vocês deveriam saber mais sobre combate do que eu. Vocês estão em maior número. Por que essa fixação no inimigo mais forte? Não é mais fácil pagar alguém que não saiba lutar? Hã? Você quer dizer que a gente... O que você acha que está fazendo? Tomando ações razoáveis e necessárias para alcançar um futuro além da nossa imaginação. Pagamento 7 vezes maior, não tem jeito. Sinto muito, garotinha. Por favor, não se importe com a minha aparência, senhorita. Minha diretriz principal é proteger você. O quê? Seymour? Estou aqui, senhorita. Você continua gentil, amável e radiante como sempre. Por favor, afastem-se. Caralho, até o cachorro vai proteger! Meu Deus, onde é que eu tô? Solta, solta! Meu Deus! Meu Deus do céu, velho. O que é isso? Lixo antigo, só isso. A invençãozinha de Alain. Você esteve dormindo por anos, não esteve? Quer apanhar também? Tu viu a treta com Baldur's Gate? Tem empresa AAA falando mal do jogo porque ele veio quase sem bugs e entregou tudo que prometeu? Oxi, ué, como assim?
Como assim? Quem tá falando isso? Chega de maldade. Porque você está tão obcecado com essas tintas mesmo? Elas valem mesmo fazer essas coisas tão desprezíveis? Por favor, eu já falei o porquê de nós estarmos fazendo isso. Quanto à senhorita Maime, se nos encontrarmos de novo, estou ansioso pelos seus desenhos futuros. Porque o normal era os jogos que precisavam de patch depois e vinham com vários bugs. Mas quem tá falando isso? Muito bem, estou de saída. Boas senhoritas. Ah, sim. E você, máquina pensante? Vamos, senhorita Iris. Temos outras coisas a fazer. Ele fugiu. Ei, pare aí mesmo, cara roxo. Por favor, esperem. Tem algo de errado com Seymour. Minhas desculpas, Seymour, ele morreu? Deve ter acabado a bateria. Sem bateria, então quer dizer... Oh, não. Como pode ser? Maime, você tá bem? Oi, Hyuran. Pelo que eu vi, era o diretor da EA. Tô vendo se teve mais. Ah, mas aí, pelo amor de Deus, o diretor da EA, né? EA é a empresa que faz o... Como é que fala? O maior escândalo da história, que é o FIFA, né? Chegou a região nova? Chegou. Tá da hora? O The Sims também. É claro que ele vai falar isso. É um escândalo? Tá dando problema com a maioria dos lançamentos do gênero RPG. Por exemplo, o pessoal tá reclamando que o Starfield tem uma tela inicial simples, sendo que o jogo todo da Bethesda, o menu é simples. Ah, mas isso aí, pelo amor de Deus, né, mano? Menu simples? Oxi. Senhor, senhor Jacob. Eu tenho certeza que tudo isso aí é no Twitter. No Twitter é cheio de gente que não tem o que fazer. Ele sempre quis me enganar dizendo todas aquelas coisas como amo suas pinturas. Eu consigo entender suas pinturas. E o pior, ele danificou Seymour desse jeito. Jamais perdoarei ele. Jamais. É lá mesmo? Claro que é. Eu conheço tudo isso aí, mano. Maime, vamos procurar por um mensageiro na corte de Fontaine. Eles devem conseguir consertar e até melhorar a ele. E também podemos te ajudar a achar mais tinta pelo caminho. Vamos arrumar as coisas primeiro, ok? Paimon, espero que suas pinturas não tenham sido danificadas durante a luta. Eu adoro a gameplay de menu, me senti lesado. Obrigada, Ryuki, você também, Paimon. Se Seymour não puder ser curado, se Seymour não puder mais avaliar minhas obras como ele costumava fazer, obras que ninguém entende, isso não é realmente uma obra, não é? Elas são o que aquela pessoa disse, rabiscos bagunçados. Não diga isso. Até aquele cara roxo disse que havia algo mágico e imprevisível e caótico sobre suas obras. Paimon também ama suas coisas. Ela nunca viu as obras dela, né? Além disso, Paimon queria te perguntar isso desde cedo. O que você quer dizer quando fala que todos na vila não entendem arte? É só isso. Ninguém entende as pinturas. Meu Deus, ela mandou um bar! Ai, tá explicado. Você vai jogar a missão de história lendária do Linnei? Hoje não. Tá explicado de onde vem tudo isso. Ela é solista. Agora tá tudo faz sentido. Ah, eles só não entendem porque não têm sua experiência artística. Então, eles não conseguem entender os significados ocultos. Bem, tudo é sobre contexto mesmo, né? Isso significa que é necessário o conhecimento da sociedade e o entendimento de história. O que Paimon quer dizer enfim, a gente pode ver as pinturas? Claro! Você pega um desenho do chão. Bateu. Isso aqui, Paimon também não entende muito bem o conteúdo, mas parece incrível mesmo. E isso pode ser inadequado, mas só de olhar parece super valioso. É tão linda, por exemplo, esses detalhes aqui, eles têm mesmo aquela sensação imersiva, não acha também? As outras Melusines provavelmente não entendem, porque você não precisa se esforçar pra dizer uma coisa legal, Paimon. Eu consigo perceber. Ainda assim, sei que você está tentando ser legal, então obrigada. Desculpe, Paimon, não consegue entender o que você pintou, mas é realmente muito bonito. Yuka, vamos ajudar a empacotar as coisas. Então é isso, entendi. Você não precisa me confortar com mentiras, eu vou me recompor. Não se preocupe, essa pintura retrata... um campo de neve queimado. Hã?
Agora que você disse, espera, você entendeu mesmo? E bem, o que você achou dessa pintura? Vale a pena saborear. Sim, sim, você entende mesmo. Há tantas coisas que eu quero expressar através das minhas pinturas e quero fazer o público sentir algo novo cada vez. Então, Paimon estava certa, elas são obra-primas inestimáveis. Mesmo assim, essa é a primeira vez que alguém entendeu minhas pinturas. O pessoal da vila também acha que são bonitas, mas isso é tudo que conseguem me dizer. Então, lentamente, comecei a entender. Embora elas não entendam minhas pinturas, ainda estavam tentando ser legais comigo, dizendo que elas eram lindas. É muito gentil da parte delas, mas eu não acho que seja bom. Então, eu estava muito feliz quando o Sr. Jacob disse que entendia o que estava tentando transmitir através das minhas pinturas. Eu pensei, finalmente, alguém consegue ver o que quero mostrar. Aquele cara roxo, ele é péssimo. Certo, mas nada disso importa agora. Meu pai falou de muitas paisagens bonitas. Sinto que o mundo é um lugar bonito e isso me deixa feliz. Mas como eu não sou boa em falar, quero deixar os outros felizes através das minhas pinturas. A maioria das Melusines só sabe me encorajar dizendo que são pinturas bonitas. Eu também gosto delas, mas eu ainda quero alguém por perto que entenda elas. É por isso que Seymour é um amigo tão importante pra mim. Diferente dos outros, ele presta atenção às minhas pinturas e faz críticas. Também é por isso que fiquei tão feliz quando conheci Jacob. Primeiro, depois de ouvir o que Jacob disse, pensei comigo mesma. No futuro, eu só deveria mostrar minhas pinturas a Seymour. Outras pessoas só tentam me confortar, mesmo que não entendam. Mas, já que você e Ryuka conseguem entender, isso significa que elas não são completamente além da compreensão. Significa que tem gente que pode mesmo ver as coisas belas que quero mostrar. Então, como Seymour, agora são as minhas melhores amigas também. Bem, Paimon está mesmo feliz com isso, mas é estranho ser comparada com um cachorro robô. De todo jeito, vamos continuar limpando, né? Sério mesmo. Aqueles pilantras fizeram uma bagunça por aqui. Eu me odeio. Fui dar um tiro do mochileiro que ganhou no universo simulado sem querer, dei um tiro no banner na Kafka e adivinha o que aconteceu? Vocês também escorregou no banheiro e o shampoo entrou no seu cu? Por favor, aceitem isso como quando nos conhecemos. Está tudo bem, somos amigas, sim. Parece que você está de bom humor de novo e isso é ótimo. Gente, juro, um tiro. Que ódio. Ai, mano. Sim, me sinto feliz quando estou com vocês. Quando estou pintando. Ai. Deixa eu botar um bagulho na minha garganta. Porque acabar essa quest? Eu acho que essa quest aqui não vai acabar agora, não. Ainda assim, pelo jeito que você tá guardando as coisas, Paimon está sempre pensando que Melusines tem mão pequena. E as suas mãos são menores ainda. Nananina, não. Você é a Maime da mãozinha. Gente, que menina perturbada. E você é a Paimon do bracinho. Tá bem, tá bem. Paimon retira o que disse, mas não é tão difícil pintar com essas mãos pequenas. A sua tela fica num cavalete tão alto. Não tem problema, porque minhas mãos não são pequenas. Mas quando falando de pinturas, eu sinto muito, mas não vou poder pintar pra vocês agora. Não posso deixar Seymour assim. Tenho que consertar ele primeiro. Ele é meu melhor amigo. Sinto muito, Paimon, mas eu vou pintar pra vocês quando terminar de consertar ele. Certo, vamos para a corte de Fontaine e procurar por algum engenheiro confiável para ajudar a gente. Engenheiro? Ah, não, não é isso. Eu quero consertar o Seymour eu mesma. Espera, você sabe como consertar ele? Que pergunta estranha. Claro que não. Não é possível, cara. É a louca falando com a doida, né? Mano, essa quest aqui é muito a louca falando com a doida.
Não é possível. Cara, que... Cara, que diálogo é esse aqui, velho? Mas então, como vai consertar ele? O pai disse que ele viu muitas máquinas intactas e desmontadas. Ele pode me ensinar como consertar. Pai? Pai? Imagina um diálogo da Mime, Paimon, Fischl e Furina. Nossa, mano, o mundo ia explodir, né? Você mencionou esse pai algumas vezes. Como ele é? Um engenheiro mestre Melusine com um bigodão ou um Melusine com a chave inglesa? É o... O Heimerdinger. Ah, não. Será que Paimon disse algo ruim? Porque ela parou de falar. Sim, sim, entendo. Lá vamos nós de novo. Espera, com quem você tá falando? Aqueles que eu tenho em casa não são o suficiente? Ei, Mime, olá? Sim, vou tentar. Obrigada. Então, Ryuka, Paimon... Meu Deus, o que tá acontecendo, velho? É droga? Você estava falando com a gente de novo? Pai acabou de dizer como curar Seymour. Apenas precisamos coletar componentes o suficiente e... Ó, oh, qual é? Não precisamos se preocupar. Eu vou pintar pra vocês assim que terminar de consertar ele. Gente, as vozes da cabeça! O que que tá acontecendo? O que porra é essa? Não, não estamos preocupados com a pintura, só que com quem você estava falando? Com o pai, claro. E quem raios é esse tal de pai? Pai é pai, ora. Espera, vocês não conseguem ouvir a voz do pai? É o quê? Jesus Cristo? Pai... A voz? Ah, sim, claro. Será que ela entrou em choque quando o Seymour quebrou? Enfim, vamos só ir levando isso com a barriga. A gente pode confortar ela depois. A gente ouviu também, mas não sabemos nada sobre mecautômatos. Então, o que a gente faz mesmo? Precisamos de algum componente. Tá, mas qual tipo? É desse tipo aqui. Bonito, né? O Fiuk falando com o Fábio Júnior. O pai. A Mime é o Fiuk. Credo, que conversa de testemunhas de Jeová. Isso é uma peça de sucata? Sucata. Isso é realmente sucata? Eles são brilhantes e bonitos e estão por toda parte por aqui. Todos na vila gostam muito deles, então... Todos possuem um pouco. Quando a gente se ajuda, damos componentes como forma de agradecimento. E Jana gosta deles mais do que todo mundo. Por isso, sempre troca por coisas legais para ela. Mas parece que ela não tá na vila agora. Então, é tipo uma moeda específica da vila? Moeda, ó, tipo... Ah, entendi. Tipo, mora. Bem, acho que sim. Mesmo que Jacob me desse uma pilha de componentes por minhas pinturas, eu não aceitaria, a não ser que ele me ajudasse a consertar Seymour. Sim, claro. A gente só precisa coletar os componentes. A gente vai ajudar. Não, não. Eles são como mora. Arranjem componentes pra mim. Arranjarem componentes pra mim é como se eu pedisse que vocês, sei lá, ganhassem mora por mim. Isso é o que um vilão faria. Meu Deus, o que que essa... Ai, meu Deus. Caraca, véi. Essa quest aqui não é usar a Nara, mas tá quase. Não tem problema, eu já acostumei. Certo, então, vocês são ótimas pessoas. Eu também vou sair por aqui procurando eles. Não posso só esperar vocês procurarem por mim enquanto não faço nada. Ai, que garota perturbada, velho. Ah, você finalmente olhou pra cá. Olá, desconhecida, sem desconhecida alta aí. Paimon é Paimon e ela é Ryuka. Certo, vou me lembrar. Senhorita Ryuka e senhorita Paimon, serão bem-vindas à vila. Senhorita, sinto muito, estou acostumada a chamar as pessoas assim na vila. Por isso, chamarei vocês dois de senhorita sem perceber. Não precisa se preocupar. Sim, você não precisa ficar nervosa. Pode chamar a gente do que quiser. Mas qual o seu nome? Sou Serene. Pode me chamar de Serene. Ouvi dizer que vocês estavam tentando coletar componentes. Algo aconteceu? A Serena. Não imaginava que algo assim pudesse acontecer. Acho melhor reportar ao Monsieur Leuvillette imediatamente. Obrigada. Se não fosse por vocês, algo ainda pior definitivamente teria acontecido. Mas Seymour ainda está quebrado. Então é por isso que vocês estão coletando componentes?
É, embora ainda não sabemos exatamente como consertar ele no momento. Estávamos pensando que depois de conseguir os componentes, talvez poderíamos ir em... Ah, eu passei sem querer. Nesse caso, então, por favor, fiquem com isso. Ah, isso são componentes? Você vai dar pra gente assim, sem mais nem menos? Obrigada. Eu deveria estar te agradecendo. Obrigada por cuidar da Maime. Aquela criança está sempre sozinha e nunca me conta nada. Então, ver ela tão animada conversando com alguém, especialmente se esse alguém é um humano de fora, me deixa feliz. Se eu tivesse mais, talvez eu pudesse resolver o problema imediatamente, não é? É, como esperado, precisarei me esforçar bem mais para fazer bem a minha parte e ajudar a todos. Você já nos ajudou bastante. Enfim, vamos pegar esses componentes. Muito obrigada, Serene, certo? Aonde podemos encontrar mais? Deixe-me pensar. Vocês podem checar as áreas em volta da vila. Se tiver sorte, talvez possam encontrar alguns componentes espalhados. Mas só esse método não é o suficiente. Por que não pergunta às pessoas da vila se elas precisam de ajuda com algo? Tenho certeza que elas vão dar os componentes em troca de ajuda. Colete os componentes. É com ela ali que eu tenho que falar? Não sei. É? Boa noite, Emma. Seja bem-vinda à live. Exatamente, é um pouco. Você está fazendo sopa? Que cheiro estranho. Você disse cheiro estranho? Não é possível. Eu segui a receita de carabosse que carabosse me deu. Então deveria ter um cheiro normal. Cheira como se alguém tivesse fermentado um robalo por 3 anos em uma panela de sapos mortos. Meu Deus! Queria ter a opção de ser do mal e destruir a casa e a família de todas as Melusines. Você precisava dizer isso, o Paimon até consegue imaginar. Enfim, o que você está fazendo? Você precisa de ajuda? Estou fazendo uma poção, uma que vai ajudar várias pessoas. Então você é uma mestra das poções? Ainda não. Sou apenas um assistente de um mestre das poções. Seu nome é Carabosse e o meu é Verenata. Eu ainda tenho muito a aprender. Bem, um assistente de um grande mestre é uma grande assistente, não é? Pois, espera, não. Ainda há tanta coisa que eu não sei. Estou apenas me esforçando ao máximo para ajudá-la a fazer poções. Além disso, eu disse meu nome, mas ainda não sei o de vocês. Paimon é Paimon e ela é Ryuka. Paimon, que nome legal. Me lembra de uma água viva barulhenta e branca. Yuka, um nome estranho, mas é luz feito ouro. E é bem amigável. Prazer em te conhecer. Bem, vocês perguntaram se eu precisava de ajuda e eu preciso. Mas eu não sei se vocês estariam dispostos a me ajudar. Pode falar, sem problema. Exatamente, se você precisa de ajuda, é só falar. Eu gostaria que vocês provassem minhas poções. Puta que pariu. Não sei se eu quero. Eu sei que tem um cheiro e gosto ruim. Mas pode ajudar várias pessoas e curar muitas doenças. Elas são super efetivas. Mas nós não ficamos doentes e não gostamos de beber coisas estranhas. Com o tempo, as pessoas pararam de me ajudar a experimentar minhas poções. E isso se tornou um grande problema para mim. Você mesma não acabou de dizer que a coisa estranha não é perigoso, né? Está tudo bem. Não nos envenenamos quando provamos. Então vocês também provavelmente não vão. Bem, pelo menos em teoria. Existe um total de 3 poções que precisam ser provadas. Uma vai ajudar as pessoas a lutarem melhor, a outra se sentirem aquecidas, e quanto à última, bem, não sei exatamente como dizer isso, mas Carabosse disse que pode ajudar as pessoas a entenderem a verdade. Pelo menos foi isso que ela disse. Embora eu não tenha tanta certeza sobre o que significa. Será que ela me cura da minha gripe? Isso parece perigoso. Não, não, não é perigoso. Enfim, vocês querem ajudar? Se sim, levo vocês mesmo agora. Vão? Não vai beber muito, não quero ver você passando mal. Obrigada, vamos começar com a primeira poção. Não vai beber muito, se sentir alguma coisa estranha, cospe fora. Não se preocupe, verá tudo certo. Só estou preocupada, estou pronta. Pode me dar a poção. Essa daqui é a chamada de poção super poderosa e vai te deixar muito forte, digo. Pelo menos deveria. Você pega a poção e bebe. Apesar do cheiro desagradável, seu sabor é doce e pegajoso, e não é difícil de beber. Porém, por outro lado, seu corpo não tem nenhuma reação. Sobre as instruções dela, você espera até que os primofissuradores fiquem ativos.
15分丸見えね。ふふ。手をつなぎましょう。これこそが知恵の殿堂。雷光意図美しきかな。律令。チョック。理論の演劇。誰だ。 Nossa, tem dois desse bicho. Me deixou mais forte, eu não senti nada, não. Pra mim não mudou nada. Então, você derrotou aquelas criaturas tão facilmente por causa da poção super poderosa? Não senti nada especial, mas era bem doce. Ué, mas tinha um cheiro horrível. É mesmo? Será que eu fiz algo errado? Não se desanime, pelo menos não era venenosa. Podemos considerar isso como uma vitória, não acha? Pois bem, agora vamos encerrar o teste dessa poção. Em seguida, vamos testar a poção aconchegante. Foi você mesma que inventou esses nomes? Não sou boa em inventar nomes. Então eu apenas deixo os outros me ajudarem a criar nomes melhores. Bem, não me diga isso, sério. É melhor que o nome da poção diga logo de cara o que ela faz, não acha? Nunca ouvi isso antes, mas você tem razão. É assim que a mestra das poções deveria ser. Enfim, você está pronta para testar a poção? Claro, vamos começar. Minha nossa, o cheiro dessa daqui é também inacreditável. Você derrotou porque o Alhaitan é roubado? O choro do Aleph é grande, né, como o Alhaitan. Em teoria, a poção aconchegante vai te poupar dos efeitos do frio e te deixar quentinha. Bem, em teoria. Você pega a poção, tem cheiro de couro velho empoeirado e mofado. Você hesita por um momento antes de beber tudo de uma vez. O gosto não é ruim. Sendo meio apimentado com um toque de canela e gengibre. Te faz lembrar de uma fogueira incandescente em um dia chuvoso. Porém, por outro lado, seu corpo não teve reação nenhuma. Você gosta do horário de verão? Cara, o horário de verão nunca fez muita diferença na minha vida, porque eu... Boa parte da minha vida eu morava em Fortaleza, né? Lá não tem horário de verão. Agora, aqui é um pouco estranho... Não só pelo horário de verão, mas porque, tipo assim, das 6 horas, às vezes 7 horas da noite, não tá escuro ainda. Lá em Fortaleza, da 4h30 já tá começando a ficar escuro já. Mas, tipo, no horário normal, não no horário de verão. Então, não sei se o horário de verão faz tanta diferença assim na minha vida. Ou se pra eu gostar ou não. Mas acho que não, nunca foi algo muito marcante ou impactou na minha vida, porque não existe horário de verão em Fortaleza. Então, sei lá. Depois das instruções dela, você descansa um pouco. De uma pessoa escurece 5h30, amanhece 5 horas. Então, 5 horas aqui tá bem escuro. Muito escuro mesmo. Às vezes, 6 horas da manhã ainda tá meio escuro. Não sabia. É, em Fortaleza não tem horário de verão. Mas é estranho, tipo, que eu moro aqui tem 6 anos e ainda é esquisito isso. Tipo, olhar pra fora, assim, são 7 da noite e ainda tá meio claro. Terminou o ato 2 já. Fizemos ontem. Aí, a partir de agora, eu vou focar em explorar o resto. E vou fazer as side quests. Pra ficar livre de boa, porque... Eu quero fazer pelo menos quase tudo que eu pretendo fazer no Genshin
Até sábado, vem. Sábado ou domingo. Já, Aleph. Porque... próxima semana já tem um jogo pra jogar. Eu também não vou fazer tudo. Está tudo bem, Ryuka? Você está bem? Me desculpas, eu não sabia que a poção atrairia essas coisas. Isso, não se preocupe, Slime Spyros são fracos. Não, nada a ver. É só você que é forte. Espera, você disse Slime Spyro? É verdade, a gente viu um monte de caranguejos gigantes. Caranguejos? Sim, é normal ver caranguejos próximos à costa. Pior que você tá fazendo a maioria das coisas bem rápido. É, eu tô fazendo bem rápido. É que eu também tô jogando a live inteira, né? Desde que Genshin lançou, terça eu fiquei... Assim que abriu, eu joguei até cedo. Quarta e quinta não teve live. Sexta-feira eu fiz tudo. Sábado eu só fiz 2 horas de sabedoria, depois eu fiz tudo. Ontem eu fiz tudo também, a live inteira. Hoje também vai ser a live inteira. Amanhã eu não vou jogar Genshin a live inteira, porque tem... Oi, CJ, amanhã tem Gamescom. Aí a gente vai ver a Gamescom e depois vai jogar Genshin. Quarta-feira, provavelmente, eu vou jogar a live inteira também. Então, tipo assim, eu vou explorar o que tiver, fazer as quests que tiver, e aí vou dar pausa quando abrir... Quando é que chega algum evento? Aí, tipo, chegar evento, eu faço quando liberar tudo... Pego um dia pra fazer tudo do evento quando liberar tudo. Porque eu não gosto de ficar fazendo aos poucos. Sexta-feira... Acho que na outra sexta já deve ter liberado tudo, né? Porque os eventos liberam aos poucos. Então aí eu vou pegar um dia pra fazer o evento quando tiver liberado tudo. E aí, no outro evento, quando tiver liberado tudo, aí eu só volto a jogar, tipo, Genshin todo dia quando tiver atualizações. Porque tem... Dia 29 tem Sea of Stars e dia 31 tem Starfield pra jogar. Então, tipo, o que eu tenho pra fazer de Genshin, eu preciso encerrar essa semana. Mas você não estava normal agora há pouco? Sim, eu já te incomodei tanto, mas tem a última poção que precisa ser testada. Você ainda está de acordo com isso? Desde que não seja venenosa. Mas a gente só vai descobrir se é venenosa depois que você provar. Sim, muito obrigada. Bem, a seguir é a poção Visão Real. É, espera um minuto. A primeira era uma poção super poderosa, a seguinte foi aconchegante e essa é chamada... Poção Visão Real, o que significa que ela permite que as pessoas vejam a verdade. O que há de errado nisso? Viu Fire Farm? Vi, a gente vai jogar também. Oi, Zani, tudo bem? Quando é que chega o próximo evento no Star Rail, Aleph? Não é nada. Pai Monstro acha que o nome dessa é completamente diferente das outras. É tipo um giro de 360 graus. Você quer dizer 180, certo? Paimon não tem tantos dedos pra contar. Você sabe o que Paimon quis dizer. Isso é porque a mestra das poções nomeou as duas primeiras pra mim e eu dei o nome dessa. Mas eu não sou boa com nomes, então não é tão bom quanto os outros que ela inventa. Eu acho que agora, só quando virar o patch... Acho que deve ficar pronto só na outra semana, né? Só lá pro dia 5. Tipo, só deve sair tudo 100% lá pro dia 6, 7, né? Tá tendo double drop das coisas. Ai, pera que o... O Tamagotchi acordou. Por aí... Tá. Tem que fazer o calendário, ainda não fiz. Olha a imagem, peraí. Eu preciso levar ele na lanchonete pra comer. Ele comeu biscoito caseiro. Ah, eu consegui fazer ontem uma comida de astronauta. Tirando as fotos lá. Deixa eu ver, eu gastei um dinheiro aqui. Deixa eu ver se ele ficou cheio. Caralho, ele não ficou cheio? Que desgraça. Ai. Deixa eu tirar uma foto aqui. Comidas. Deixa eu roubar. Adoro roubar. Eu tiro foto de qualquer comida. E aí funciona.
Acho que, mano, não é possível que só eu que tenho esse Tamagotchi pensei em fazer isso. E as pessoas tiraram fotos de comidas verdadeiras. Nossa, eu fiz alguma coisa que eu nem sei o que que é. Tá, deixa eu tirar foto de outra coisa. Tirar foto de uma coxinha. Tirar foto de duas coxinhas, vai me dar. Que dá. Um espetinho. Ele não quer comer o espetinho. Como assim? Deixa eu ver se ele encheu. Não quis. Precisa tirar foto pra dar comida ao Tamagotchi? É. Acho que é porque ele deve ter enchido. Foi. Tá ficando sem dinheiro, preciso farmar. Recusou a comida NFT? Porque esse Tamagotchi aqui ele é diferente. Essa arena que vai sair no TFT? Muito bonita. É uma pena que o TFT é uma merda. E essa arena provavelmente vai custar R$1.000. Eu vi isso aqui. É melhor criar conta nesse jogo com o ID ou a Royalverse? É na conta, é no site da Royalverse, mas o seu ID é tipo... Sabe no LoL tem o seu nome, o seu nick do LoL, sabe? O seu nick do LoL é Davi. O seu nick é o ID, entendeu? Não sei se eu soube explicar. Paimon pensava que era ao contrário. De qualquer jeito, tenha um pouco de confiança. Na verdade, esse é o nome adequado para uma poção. Cadê a novo? É fanmade isso. Obrigada, enfim. Essa poção é diferente das duas anteriores, então pode ser muito perigosa. Por favor, venham até minha oficina. Se estivermos no mar, o ambiente deve ajudar a moderar os efeitos da poção e minha oficina tem as ferramentas para lidar com perigos. Então, acho que agora é sério. Vamos começar, então. O ID é o identificador único universal. É tipo o seu CPF do Genshin. É, exato. Não, não é aqui. Onde é que é isso aqui? É aqui embaixo? É aqui embaixo? Tu lembra onde é aquela praia que tu pegou um baú pra matar os caranguejos? Não. É aqui. Não é aqui, né? Onde que eu entro aqui nesse lugar? Não é nesse TP, né? Só tem servidor América? Não, tem o servidor europeu e tem o asiático. Alguém sabe como que eu venho aqui? É aqui? Deve ser. Era ali? Aqui do Little Office, não? Aqui, essa é minha oficina onde conduzo meus experimentos. Agora, para o próximo experimento, vamos testar a poção. Tudo pronto? Estou pronta. Tenha cuidado, por favor.
Você pega a poção e o odor rançoso das massas de ervas marinhas mortas deixadas para apodrecer sob o sol tropical ataca suas narinas, fazendo você quase vomitar involuntariamente. Você hesita por um momento e toma tudo em um único gole. O sabor da poção em si não é tão terrível. Na verdade, ela não tem nenhum gosto distinto. Contudo, seu corpo não reage de forma alguma. Depois você descansa por um tempo, como ela instruiu. É quase como se absolutamente nada tivesse mudado. Mas, não depois de muito tempo... Ai, meu Deus, é um LSD fudido. Parece que nada mudou. O Paimon pode parar de se preocupar agora. Sim, Ryuka, você precisa ser atordoado. Parecia estar atordoada por um momento. Que ou você viu alguma coisa, vi. Metade de um barco transparente. Obrigada, Pita, pelos 8 meses de sub. Seria muito bem-vindo de volta. Muito obrigada pelo resub tier 2, amada. Oi, Ryu. 8 meses. Sério, fascinante. Você pode dar uma descrição mais detalhada? Estava de longe, eu não conseguia ver direito. Interessante, interessante mesmo. Mas não serve como prova concreta dos efeitos da poção. Porque Ryuka não pode provar que não confundiu algum arrecife ou um naufrágio com um navio fantasma. Então, os resultados dos experimentos são inconclusivos. Obrigada. Eu coletei muitas notas incríveis dessa vez. Eu definitivamente conseguirei usá-las para o próximo lote de poções. Embora eu tenha ouvido algo muito familiar, sim. Mas ainda há tanto a se observar e ver os outros... E ver se os outros podem enxergar o mesmo fenômeno. Isso quer dizer que você ainda precisa encontrar outras pessoas para ajudar a testar suas poções? Sim, correto. Devo ter duas ou mais testemunhas confiáveis que vejam a mesma coisa para provar que a poção pode mesmo permitir que as pessoas vejam a verdade. Porque a verdade não será limitada ou restrita pelos olhos e perspectivas de quem vê. E não será distorcida pelo que há em seus corações. Mas ela existe lá, objetivamente, e apenas é. Tipo deuses que vivem por milhares de anos? Não, como aquela areia branca. Como os ossos das estrelas do mar, como ondas quebrando. Essas são a verdade. Mas a mestra disse que verdade também pode ser criada através de sonhos e memórias. Eu não consigo entender. Me parece uma contradição. Mas estou me esforçando ao máximo para entender. O assunto ficou tão profundo. Então vamos falar de coisas assim. Enfim, eu quero agradecer vocês pela ajuda. Por favor, aceitem isso. E também não deixem de voltar da próxima vez que fizer uma nova poção. Completamos. Vamos voltar pra lá. É, a Paimon se revelando. Maime, coletamos vários componentes. Esses são o suficiente? Vocês coletaram tanto em tão pouco tempo? Incrível. Era isso que eu esperava de duas pessoas experientes que viajaram o mundo e viram muita gente. Já fizemos esse tipo de coisa várias vezes antes. Dito isso, como vamos usar esses componentes para consertar ele? Não se preocupe, pode deixar comigo. As coisas vão dar certo. Assim como o pai disse. Ela abre as costas do cão, robô imóvel, de maneira desajeitada. Como quem não sabe o que está fazendo. Então, coloca os componentes que estavam espalhados no chão dentro do cachorro, sem nem olhar direito. Como se fosse alguém bem experiente nesse tipo de trabalho. Tendo feito isso, ela retira um estranho componente mecânico de seu bolso, parecido com um doce embalado de forma bem sofisticada, com algumas runas indecifráveis desenhadas nele. Ela coloca isso na engrenagem da cabeça do cachorro e com um clique eles se fundem. Componentes de finalidade desconhecida se espalham pelo chão. Vocês ajudam Maime a recolhê-los. Afinal, são objetos valiosos como Mora. Quebrou o cachorro. Isso realmente vai funcionar? Pode ser só a imaginação da Paimon, mas parece que caíram mais componentes pra fora do que colocamos pra dentro. Falando nisso, aquela coisa que você colocou agora há pouco parece meio diferente dos outros. Isso, bem, isso não é um componente, isso é meu amuleto. Amuleto? Isso mesmo. É algo que todos nós recebemos ao nascer. Pai disse que se colocarmos isso também, pode curar ele. Espera, você nasceu com isso? Isso significa, na verdade, Paimon não faz ideia de como as melusines nascem. Pensando bem, também não sei. Mas desde as minhas primeiras memórias, eu tenho esse amuleto comigo. É assim com todo mundo.
Então, então isso não é algo muito valioso para você? Sim, para nós, amuletos são muito importantes. Eles são diferentes de componentes comuns. Essa foi a primeira coisa que recebemos ao chegar nesse mundo maravilhoso. E é a prova de que estamos vivas. Mas se esse é o caso, como você pode ter usado ele assim tão casualmente? Bem, eu não joguei fora nem nada. Seymour vai estar ao meu lado, não é? Na verdade, ele está assim porque tentou me proteger. Ih, ele fez barulho. Módulo principal de energia detectado. Checagem de ambiente. Nível de contaminação alto. Ativando o modo de segurança. Uau, ele está se mexendo. Formas de vida não identificadas detectada. Informações relacionadas inseridas. É um prazer conhecê-la, senhorita Maime e Yuki Paimon. Dados registrados. É uma honra conhecer vocês. Foi uma honra presenciar sua elegante luta de espadas durante o conflito anterior. Senhora, sou o protótipo 4ACV07. Você pode me chamar de Seymour. Até agora, durante. Puta que pariu, o que é aquilo dali? Dos meus ciclos mecânicos, minhas funções estiveram em hibernação, aguardando serem despertadas pela minha mestra para que eu pudesse continuar realizando meu dever. Estado de hibernação? Mas você não conseguiria falar normalmente antes? Com falar normalmente, você está se referindo às minhas respostas automáticas previamente configuradas? Sua observação é muito astuta, quase que comparável à minha mestra. Anteriormente, quando a senhorita Mai me trazia um módulo de transmissão principal para perto, minha unidade de voz principal era ativada automaticamente. Um módulo de relé mecânico? Você está se referindo ao amuleto dela? Lamento, mas não posso responder a sua pergunta. Eu não compreendo o significado desse amuleto ao qual se referem. Dessa forma, não posso fazer nenhum julgamento quanto à relação entre esse amuleto e o dito módulo de transmissão. De qualquer forma, enquanto eu hibernava, eu automaticamente tocava respostas automáticas pré-determinadas para garantir que as minhas unidades de voz funcionassem corretamente até que o suprimento de energia fosse restaurado. Em outras palavras, você estava apenas tocando respostas padrões? Positivo. Seu entendimento está completamente correto. Uma grande quantidade de energia necessária para operar minha unidade de processamento de linguagem neutra ne natural. Minha unidade lógica se desliga automaticamente quando a fonte de energia não é garantida, para evitar a perda total das minhas funcionalidades. Então, quer dizer que todas as coisas que você disse para mim eram pré-programadas? Positivo. Vixe. Ela nem melhor amigo tinha. Seu entendimento está correto. Durante a minha hibernação, nossas interações foram todas feitas através da reprodução de recursos de voz pré-gravadas. Ah, eu. Tadinha, véi. Entretanto, meus módulos de processamento de informações não foram desligados. Então eu tenho as pinturas que você mostrou guardadas em minha unidade de memória. Consigo reconhecer mais de 300 mil. Não, mais de 13.900 estilos artísticos diferentes, mas nenhum deles se equipara com as suas obras. Caralho! Que puta elogio! Dessa forma, posso dizer com propriedade que sua arte possui um valor artístico sem precedentes. Como não mencionei isso antes com os meus recursos de voz pré-definidos, então considere isso como estando anexado a qualquer um dos meus comentários anteriores. Sério? Positivo. Viu só? O único motivo que as pessoas ainda não compreendem sua arte é porque seu estilo ainda é muito novo e único. Então não se preocupe, alguém vai entender no futuro. Obrigada, Seymour, Paimon, eu tinha medo que. Olha aí, até o Seymour diz isso. Você tem que acreditar em si mesma e na gente também. A gente entende suas pinturas e elas são lindas. De qualquer forma, obrigado a todos pela ajuda em restaurar meu relé de energia. Dessa forma, poderei cumprir melhor a minha missão, proteger minha mestra. Por mestra, você quer dizer Maime? É por isso que você ativou do nada para protegê-la quando estava em perigo? Negativo. Definitivamente sou grato a ela por cuidar de mim durante minha hibernação. Porém, ela não é minha mestra. Minha mestra é. É? Lamento. Algumas de minhas memórias sofreram um pouco de dano. Imagino que foi causado pelo impacto. Não é possível localizar os dados relacionados à mestra. Motivo para a ativação do sistema reserva desconhecida. Isso não deveria ter acontecido. Preciso agendar a manutenção da unidade lógica. Por que não comemos algo, Seymour? Você nunca comeu nada antes. Talvez você consiga pensar em algo depois que tiver de barriga cheia. Nem todos os problemas podem ser resolvidos ao comer, sabe? Bem, a memória. Estimativa de dano causado aos danos. Não. É, tá certo. Aos dados. Alta.
tentando pesquisa global em busca de informações revelantes, procurando o último segmento registrado. Erro, informações importantes perdidas, processamento de busca interrompido. Você realmente está bem mesmo? Parece que, de alguma forma, você está ficando pior. Obrigada pela sua preocupação, mas não se preocupe. Eu estava fazendo apenas um diagnóstico. Posso confirmar que tudo está funcionando normal. O que está acontecendo? Dessa vez teve um terremoto junto. Ela tremendo. Alerta, aumentando o nível de contaminação detectada no ambiente. Para sua segurança, por favor, saiam desse local para evitar danos irreversíveis. Espera, que tipo de contaminação do que você está falando? O que você está acontecendo? Oi, matadora, tudo bem? Ah, pai disse que a situação agora está perigosa, precisamos nos apressar. Essa conversa de pai de novo? Espera, de que perigo está falando? Por que a gente precisa ter pressa? As melusines estão sozinhas, perigo. Não tenho tempo para explicar, vamos ajudar. Havia algo de errado com esse tremor. Talvez tenha algo a ver com o que Mai me falou, vamos logo. Cara, esse pai aí...